Aí, pessoal, 1.0, 12 válvulas 3 cilindros, tá? Esse aqui é um Logan, carro falhando bastante, ó. Falhando bastante. As velas de ignição desse carro, como é que estão, ó? Totalmente ensopada de óleo, cheio de flash over. Carro falhando muito. O Vinícius tá fazendo um diagnóstico desse carro aqui. Daqui a pouco a gente vai mostrar pra vocês aí, tá? O defeito dele. Tá na íntegra. A gente tá ali com o manômetro de bomba de combustível. A gente vai mostrar pra vocês aqui, ó, como é que está. Não. Aqui, ó. Vamos mostrar aqui no manômetro, ó. O manômetro de bomba de combustível, ó. Tá dando quase 5 bar lá. Beleza? E a vazão tá muito baixa, tá vendo lá? Ó. Olha lá. 60 uma vazão. Quase 5 bar. Foi trocada as velas de ignição desse carro a princípio, tá? Para que ele funcionasse um pouco melhor. Mas esse carro também tem um problema na tampa de válvula, vazando óleo. Se estiver vazando óleo, só trocando a tampa de válvula que resolve esse problema do vazamento. Beleza, galera? Depois a gente vai fazer a parte 2 desse vídeo. Aqui, ó. Olha a situação desse cabeçote, tá? Isso aqui é só a parte de cima, porque a parte de baixo lá do motor deve estar a mesma coisa. Olha isso aqui. Olha o tanto de carbonização nesse motor. Olha isso aqui. Olha lá onde fica a VVT, essa solenoide aqui, ó. Olha onde ela fica ali, ó. Totalmente carbonizada, tá vendo? Aí, ó. Olha a situação disso aí. Onde fica essa VVT aqui, ó. Aí o carro fica fraco, porque ela é variável, né? A pressão aqui, ó, de óleo na corrente comanda aqui, ó, as polias variáveis, ó. Tá vendo? E aí não tem como funcionar. Essas solenoides não estão funcionando com essa quantidade de carbonização. Que isso, galera? Olha isso aqui como é que tá. Ó. Olha isso aqui. Ó. Esse carro ele veio para fazer uma revisão geral, tá? Quando nós tiramos a tampa, para nossa surpresa, olha isso aqui. Olha ali, galera. Isso aqui, se entupiu uma galeria de óleo dessa aí, que já deve ter galeria aí comprometida, tá? Certamente esse motor aqui, ó, ele vai bater, tá? Por falta de lubrificação. Pessoal, tem que usar o óleo original. Não adianta querer fazer economia boba, tá? Vamos parar com esse negócio de economia boba, gente. Depois que você tira, como é que teu carro fica, ó? Olha isso aqui. Olha os pedaços de carbonização. Olha aí como é que fica. Ó. Fica botando óleo barato aí, ó, e deixando passar o tempo de troca de óleo. Aí o seu carro como é que vai ficar? Tá vendo? Vamos ser conscientes e botar o óleo correto no carro aí para não acontecer esse tipo de coisa aí, ó. Pronto, aqui, ó. É pré-descarbonizado. Olha. Aí, ó. Bacana agora. Legal, tá vendo? Agora vamos tirar esse excesso ali de baixo com um ar, tá vendo como é que ficou legal? Aí, ó. Tudo certinho agora para passar os sensores, tá? Por ele aqui certinho, fazer a leitura correta, viu aí? Já ficou bem melhor do que tava, tá vendo?